Shalom, pessoal, trazendo para vocês mais um vídeo aí agora na chuva. Tem coragem? Olha como é que tá o horizonte lá. Bem complicado. Vamos até ali na frente. Deixar vocês com as imagens aí. Desde já agradeço aos novos inscritos. Quem puder se inscrever no canal, deixa o seu like. E vamos que vamos. O inverno tá começando já, né? Silence, who are we? We speak out.